Oi, mais uma vez estou aqui, né, para trazer um solo diferente para você. Um solo de harpa. Mas como? É violão, mas eu faço som no violão de harpa, faço som no violão de viola, e tavado e tavadinho, e também cavaquinho, e também teclado. Então o seu violão, você pode me perguntar, então o seu violão tem esses efeitos? Não, meu violão é um violão Strindberg, não tem esses efeitos, só tem um manual dele que é afinação, né? E também o grave, agudo, somente isso aí. Eu faço tudo isso no manual mesmo. Vamos ouvir então? É assim, quer ver? Amém? Tá, eu toquei só um pouquinho para vocês, né? E tem mais depois. Muito obrigado e até lá.